aflição. Não tenho condição, mas não aceito sofrimento. Humilhado e desprezado, rejeitado pelo mundo, mas o Senhor é comigo. Até quando vou sofrer nessa situação? Os inimigos destruindo o que é meu. Minha revolta é crer na grandeza de um Deus vivo e viver uma vida fracassada. Não tenho nada. Vou realizar. Vou colocar.